Depois filma, amor, só pra ter a gente descendo também. Alright, guys, put your head back and hang on to the arms. Ok. Ele falou? Fica com as mãos segurando o tempo todo. Ô, meu! Aí, agora deu um gelinho, não quero mais. Ai, meu Deus do céu. Como é que é? A Carol tá chorando. Não tô chorando. Tá sim. Não